Olá, gente! Como vocês estão? Prometi que ia vir ensinar o que eu tô fazendo na minha finalização, então eu vou tentar gravar esse vídeo hoje. Eu não sei o que acontece, toda vez que eu tento gravar a finalização, nunca. Vocês sabem que finalização tem um. Às vezes dá certo, às vezes não. E sempre que eu estou gravando o vídeo, não dá certo. Aí quando eu não tenho nada pra fazer, finalizo o cabelo e fica perfeito. Mas vamos começar, porque eu mudei algumas coisas e meu cabelo tá voltando a ondular agora. Vocês sabem, né, tudo o que aconteceu, então também não vou ficar contando. E é isso, tá? Ó, eu vou começar então com meu cabelo super ensopado. Eu gosto, eu percebo, né, nesses anos finalizando o cabelo, que quanto mais molhado meu cabelo tá, melhor fica. E eu acho que é porque eu tenho um pouquinho cabelo, ele é super fino. Então, quanto mais molhado, mais vai diluir o produto. Então, eu acho que isso acaba ficando melhor, sabe? Não pesa. E aí, eu vou usar esse daqui, esse de cachos aqui da Amende. A Amende tem a mesma embalagem para dois tipos de cabelo, para cabelo cacheado e crespo e para cabelos ondulados, com cachos mais abertos. Às vezes dá para confundir, porque a embalagem é muito parecida, só muda essa cor aqui. Esse aqui, ele é o para cabelos ondulados mesmo, tá vendo? E nem tá no nosso contrato isso nem nada, mas eu faço parte do A Amende tá me patrocinando, eu tô fazendo parte do clube de excelência deles e eu fiquei muito feliz, porque a Amende foi a primeira marca que eu usei. Sim, acho que uma das primeiras por aí. Lembro que minha avó me deu e tal. Quando eu cortei meu cabelo e comecei a finalizar. Então eu tenho um carinho, assim, por eles especial, sabe? E aí eu passei. Não mostrei a quantidade, vocês vão me matar? A quantidade que eu passo, gente, é mais ou menos do tamanho, tipo assim, assim, pouquinho, ó. Isso aqui. Bem, bem pouco, um pingo, tá? Mas a quantidade, eu peço que vocês não se apeguem muito nisso, porque a quantidade ela vai variar muito de acordo com o seu fio. Então, a quantidade de cabelo que você tem, a espessura do seu fio, como ele recebe. Infelizmente, quantidade eu acho que é a coisa mais chata de acertar. Eu erro sempre. Ainda mais que faz um tempo que eu não tava finalizando o cabelo. Eu erro bastante, mas é prática mesmo. É tipo você descobrir na prática o quanto é bom pro seu cabelo. Por isso que eu prefiro embalagem de pump. Porque quando você tem uma embalagem de pump, você consegue dosar melhor, sabe? Você acerta que é um pump pro seu cabelo e aí é um pump. Enfim, ó, passei no cabelo inteiro. E o que que eu tô fazendo de diferente agora? Eu tô dividindo o cabelo em dois, assim, porque eu tenho preguiça de dividir em mais. Então, é isso. Eu vi uma cabeleireira no TikTok, gente, eu achei ela tudo. Eu fiquei viciada, fiquei assistindo vários vídeos dela de finalização. E aí, o que que ela ensina? Eu esqueci o nome dela, gente, sorry. O que que ela ensina? Que você tem que, se você quiser um efeito tipo de raiz descoladinha, fazer esse movimento aqui, ó, com a escova. Pra fora, tá vendo? Porque daí esse movimento pra fora já vai deixar a sua raiz mais descolada e descolada do couro, né? E vai te dar mais volume. E aí, depois de fazer esse movimento com a escova, eu venho dando uma apertadinha de leve. E basicamente eu vou fazendo isso no cabelo inteiro. Eu ainda não tô muito satisfeita com o corte do meu cabelo, né? Eu tô precisando dar uma reformada nele, então eu ainda não curto muito ficar de cabelo solto. Mas fé em Deus. Já já eu corto mais e ele vai ficar melhor. Mais assim, de um jeito que eu curta, né? Ó, dou umas apertadas aqui atrás também. E aí eu passo pra parte de cima. Eu percebo que quando eu divido o cabelo realmente, assim, mechas, fica melhor mesmo. Essa cabeleireira falou que a gente não dá valor pra essa parte da divisão, mas ela é uma das mais importantes. E realmente, ó, eu acho que porque você consegue dar atenção pra todas as mechas, né? Então, ó, peguei essa parte aqui, joguei a outra pra lá. E a mesma coisa, escova nela. E já venho amassando. Então, realmente, quando eu tô assim, mais dedicada e eu não tô com muita pressa, se eu divido o cabelo assim, eu sinto que fica mesmo melhor. E aí, às vezes, eu tô dividindo ele jogando pra trás, mas eu tô percebendo que essa parte da frente tá ficando esquisita. Então, eu vou tentar fazer assim pro lado hoje. Eu não vejo a hora dessa franja crescer. Vocês não têm noção, gente, que arrependimento. Que arrependimento de ter cortado o cabelo no geral, tá? Você podia ter só cortado as pontas e é isso, entendeu? Ia tá belíssimo, mas não. E agora eu faço a mesma coisa do outro lado. Vou pular, porque senão vai ficar muito longo. Por que que eu não tô. Antes eu tava fazendo assim, depois talvez eu tente outro dia. Pegando a escova e jogando o cabelo pra trás. Só que, gente, caiu muito cabelo aqui, ó. Muito cabelo. E aí tem uns fiapinho crescendo. Então, se eu faço pra cima, ele fica assim, parecendo uma calopsita. Enfim, aí depois disso eu revivi o meu mousse da Weed Care, que vocês sabem que eu amo, que é esse mousse pra cachos. Eu prefiro, inclusive,
Eu acho que meu vídeo de finalização que eu usei esse mousse foi um dos mais vistos do meu canal. Eu prefiro mil vezes mousse do que gel ou gelatina ou o que mais que tem? Acho que gel e gelatina, né? Porque eu acho, porque o meu cabelo ele é muito fino, ele é muito leve. Então eu sinto que o mousse ele pesa menos. Então, ó, depois que eu já coisei o cabelo inteiro, eu pego um pouquinho assim, dou uma espalhada na mão e dou um up aqui pra ele ajudar a dar uma segurada. Eu ainda acho, desde aquela época, que usar mousse, gel, essas coisas, dá uma ressecada no meu cabelo, tá? Eu sinto que meu cabelo, ele dá uma ressecada. E, gente, eu hidrato muito meu cabelo, faço cronograma e tudo mais, tá bom? Então eu tô tentando usar mais em dias que eu tenho que sair de casa, sabe? Dias que eu preciso gravar, enfim, que meu cabelo precisa estar um pouco mais alinhado, porque ele segura mais as ondas, né? Ele deixa mais ondulado. E hoje eu tenho que sair porque eu vou num evento da Amaro. Então, eu quero que ele esteja belíssimo. E é isso, aquela coisa. Depois que você finaliza, eu não mexo mais no meu cabelo. Eu deixo ele assim. Tento não ficar amassando, mexendo e tal, porque acaba dando mais frizz. Então, eu espero ele secar totalmente assim, desse jeito. Depois eu volto aqui pra mostrar o resultado. E se vocês quiserem, comenta aí que eu aprendi uma técnica pra usar o difusor no meu cabelo que deu certo. Porque normalmente, se eu tento usar o difusor, a gente fica... Uó! Tipo assim, as ondas ficam num formato que não fica legal, fica meio amassado o cabelo. Fica com muito frizz. E aí vocês me ensinaram lá no Instagram um jeito de usar. E eu achei que foi o melhor de todos. Comenta aí que eu posso ensinar pra vocês, tá? Já volto. Voltei, cabelo praticamente... Acho que tá seco, né, gente? Na verdade, não é praticamente não, ele tá seco. Hoje o dia tá nublado e eu gravei o vídeo pra vocês, era umas 10... 10 e meia. Agora são 2. Então esse tempo aí é o que demora pro meu cabelo secar. Um tempinho considerável, né? Então, ó, ele secou assim, aí agora eu venho... Como assim? Eu não passo muito mousse, gente? Não fica tão durinho, só fica mais durinho na parte, assim, de cima. Muitas vezes eu passo, muitas vezes não, algumas vezes eu passo óleozinho pra fazer isso, pra não dar frizz. Mas, eu não sei, gente, eu acho que quando eu faço isso de passar o óleo, o meu cabelo acaba desmanchando as ondas mais rápido, não segura tanto, então eu só vou dando umas coisadas assim, ó, umas soltadas assim, pra ele ficar mais natural mesmo. Se você tem muito frizz, se preocupa com isso e tal, é legal você passar um olhinho na mão pra fazer isso, justamente pra ele não gerar mais frizz. Eu não tenho tanto frizz assim, eu tenho um pouco, mas também não é uma coisa que me incomoda. E eu gosto de volume, eu sinto às vezes o óleo ele tira um pouquinho, né? O óleo deixa mais alinhadinho e tal. Só que eu tô sentindo que nessa luz vocês não estão conseguindo ver a realidade. Por que que eu não tô conseguindo tanto ainda deixar o meu cabelo natural? Mais por causa dessa franja mesmo, que eu acho que fica esquisita. E eu, tipo assim, eu sinto que o corte tirou muito. Aqui tem umas camadas, gente, muito curtas. É como se fosse uma franja, só que mais pra trás da cabeça. E isso tirou muito, ó, tá vendo que essa parte aqui, ó, tá faltando, eu sinto. E eu não gosto, tá? Então eu vou mudar de luz pra vocês enxergarem melhor. Não, aqui tá outra coisa. Então, ó, eu gosto de dar uma soltadinha na raiz, mas como eu tô fazendo aquele negócio com a escova, assim, eu sinto que a raiz, ela já fica mais soltinha. E olha que lindo que ficou, caraca, ficou super bonita essa finalização. Só reclamei, né, tipo, liguei a câmera pra mostrar o resultado, só reclamei. Mas, ó, eu gostei de como ficou. Ele tá voltando, gente, aos poucos. Aos poucos ele está voltando com força total. Mas olha que bonito que já tá. Aqui, essas mechas são as mechas que definem menos o meu cabelo. Sempre foi assim, né? Vocês sabem, mas... Deixa eu mostrar o resultado atrás. Nossa, eu fiz uma gambiarra. Vocês estão apoiados na janela. Sempre, né? Muda de casa, muda de tudo, mas as gambiarras permanecem. Eu gostei, eu acho que ele tá cada dia melhor. Essa é a finalização que eu tô fazendo. Eu poderia deixar ele assim também, né? Mas esse foi um dos erros da franja, gente. Eu não gosto. Não gosto do meu cabelo. Nunca gostei. Não sei porque que me deu isso na cabeça. Mas eu nunca gostei do meu cabelo dividido no meio. Eu não me sinto eu, sabe? Então eu sempre gosto de dar uma jogadinha e é isso que tá me fazendo falta, mas já estamos melhores aqui, hein? E aí os produtos eu vou alternando, pode ser, deixa eu diminuir a luz que também acho que tá muito. Pode ser qualquer produto, a única coisa é que eu sempre uso um creme pra finalizar e um mousse. E aí a marca, vocês escolhem as que vocês estão se adaptando melhor. Nossa, mas aqui tá muito bonito. Vou até tirar uma foto de capa bem aqui mesmo pra capa do vídeo. Né? O que vocês acharam? Gostei. Espero que vocês tenham curtido. Depois, se vocês quiserem, eu volto aqui ensinando o negócio do difusor, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!